Eu sou Pedro Vemba Cidade, sou de Angola e o que me trouxe aqui realmente foi a experiência que eu vim passar aqui é sobre sustentabilidade e sobre educação, principalmente na área de construção e também na área da educação da população, porque é de extrema importância saber que para mudar qualquer sociedade, é necessário que nós comecemos primeiro no homem. O grande investimento é o homem, investir na educação, e assim então as consequências é que serão boas. É importante nós pensarmos em deixarmos primeiro, não pensarmos em deixar um mundo bom para as pessoas, mas pensarmos em deixar boas pessoas para o mundo, porque o homem é que transforma o mundo e faz toda a diferença.